gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo. Eu tô aqui muito feliz porque estamos entrando agora no nosso segundo repertório. E para esse mês, nosso segundo mês juntos aqui, eu escolhi um repertório lindo, maravilhoso, de nível internacional, super conhecido, que é a música You Raise Me Up. Se você pesquisar, você vai encontrar muitas versões cantadas, orquestradas, organistas, como a gente aqui, e de outros instrumentos também, solando lindamente. Então faça uma pesquisa e se divirta também, podendo se inspirar em outros grandes musicistas. Então vem comigo para nossa aula de hoje. Olha lá, gente. Então aqui vou escolher mais uma partitura, né, desse livro incrível. Foi difícil selecionar essa segunda música, mas cheguei à conclusão que tem que ser essa. Ela não é super difícil, mas a gente vai fazer uns arranjos diferentes. Eu vou colocar algumas notas a mais também. E eu tenho certeza que vocês vão adorar. Ela é uma música muito, muito, assim, a nível internacional, assim, planetário. Todas as nações cantam e tocam essa música. É uma música extremamente popular. E eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, tá? Essa partitura é de 2002. Aí depois vocês podem dar uma pesquisada também, outras pessoas tocando e principalmente cantando, tá? Então essa semana vai entrar pra vocês esse PDF e a parte da aula, né, mão separada, já pra vocês começarem a estudar, tá bom? A música anterior, quem quiser continuando estudando, vocês podem, tá, tranquilamente mandar pra mim dentro desse trimestre, que serão 3 partituras, então podem usar o tempo tranquilamente, tá bom? Espero muito que estejam gostando, estejam se divertindo. E o nosso foco é estudar música prazerosamente, realmente fazer um repertório para enriquecer aí, né, o seu mundo musical e sair um pouco das mesmas coisas que você está acostumado a tocar e realmente fazer algo diferente, tá bom? Então essa semana, se Deus quiser, quinta ou sexta, eu vou terminar de editar. Já estão gravadas as aulas, né? E agora eu vou entrar na edição bonitinho. Dá um trabalhinho a parte de edição. Eu gosto da aula, gente. Por mim, eu ficava aqui dando aula, falando. Ao vivo, assim, é muito melhor, né? Mas a edição dá um trabalhinho bem considerável, viu? Mas eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, tá bom? Um beijo, Deus abençoe e a gente se vê essa semana ainda.